ser um palco, porque você foi escolhido o melhor bailarino e o profissional do Brasil, do Rio de Janeiro. Tiago Dini. Olha, uma sensação... É surpreendente, porque a gente sempre acha que a gente pode melhorar um pouco, mas, assim, é um alívio. Assim, é uma alegria, um alívio, uma, sabe, uma felicidade estar no palco de novo e poder mostrar nossos trabalhos. Então, assim, eu estou muito feliz, estou surpreso demais.